Come true, and they make all my dreams come true. Even my daughter here before, she had the best time just being here. And guys, you are the most beautiful and strong girls and powerful and ever girl. I love you all. I'll miss you all, and I'll be always cheering for you guys. Tô chegando aqui em Xangai agora. Eu vou acompanhar a Alessandra Ambrosio nas últimas 24 horas antes do desfile da Victoria's Secret. E eu sei que ela vai anunciar que ela tá fechando um ciclo pra Victoria's Secret, que ela já trabalhou com eles 18 anos, e esse é o último desfile, eu já sei disso faz tempo. Provavelmente quando esse vídeo sair, já vai ter saído na mídia. Então eu vim pra cá pra fazer esse vlog pra vocês verem o último desfile dela da Victoria's Secret. Tudo completo. É nóis, galera! Hello! Bom dia! Bom dia! Chegou bem na hora que o café tá chegando. Olha só o cafezinho da manhã. Acordou agora? Sim, acabei de acordar. O que, que você vai tomar de café? Café. E eu pedi um omelete. Era pra ser um omelete light, mas eu tô achando que esse omelete tá mais... Esse omelete não tá nada light, gente. E eu pedi frutas. Oh, essas frutas tão bonitas. Isso é o café que você toma todo dia de manhã? Ou é basicamente por causa do desfile? Não, esse é o que eu tomo todo dia de manhã. Às vezes eu peço bacon também. Gente, não, eu tinha pedido mais uma coisa. Eu pedi miso soup, gente. Eu tô na Ásia, eu queria comer miso soup. Sim, miso soup é porque você tá aqui. Não é que sim, você toma exato, todo dia. Não, não tomo todo dia. Você viu ele fora já? Uau, a gente tá de frente pro Rio. O que, que você acha de Xangai? Ah, eu acho que a cidade parece São Paulo. Metropolitana, bonita. É, exatamente. Não, é charmosa, é uma cidade muito charmosa. E assim, eu acho que tem vários lugares muito legais pra conhecer. A cultura chinesa aqui é muito legal, tem vários lugares lindos, uns jardins. Eu fui pra Beijing há 2 meses atrás e eu fui conhecer a Muralha da China. E é um dos lugares mais lindos que eu já vi. Na terra, gente. É muito lindo. Vale a pena conhecer. Quem vem pra China, vale a pena ir pra Beijing só pra conhecer a muralha. Muito bom. Ali, esse é seu... Que número? Esse é o meu 17º desfile. 17. O ano que vem você já pode beber. Você lembra do teu primeiro desfile? Lembro, óbvio. Meu primeiro desfile foi em 2000, em Cannes. E eu fui fazer o casting pro desfile. E eles pediram pra eu voltar. Daí, eles pediram pra eu ficar lá e pra fazer a prova de roupa de todas as lingeries que iam estar no desfile. Então, eu ia ser a modelo que ia provar tudo pra entrar no desfile. E eu passei uma semana com eles, provando todas as roupas. Vi todas as modelos entrando e saindo, fazendo a prova de roupa delas. É claro que eu tava feliz que eu tava lá, né, com eles por uma semana. Que isso significava que era um bom sinal, que eles tinham gostado de mim, senão eles já teriam me mandado embora. Mas não significava que eu ia fazer o desfile. Escuta, depois desse primeiro então que você fez, há 17 anos atrás, você fez todos os desfiles? Fiz todos os desfiles, incluindo um que eu tinha acabado de ter minha filha. Eu tive ela no final de agosto e a gente filmou no começo de novembro. Então foi 2 meses e meio depois que eu tive ela, eu fiz o desfile. Você acha que esse foi o mais tenso? Por causa... Esse foi o mais
extenso e eu não tinha perdido todos os quilos ainda, mas mesmo assim, tipo, foi legal. Eu, claro que eu vejo as fotos hoje em dia, eu fico, meu, o que eu tava pensando, né, de voltar pra passarela, mas tudo bem, entendeu? E o outro que eu fiz, eu tava grávida do meu filho de quase 4 meses, quer dizer, quase não, eu estava de 4 meses já. Então, tanto a Anja quanto o Noah já desfilaram, basicamente, pra Victoria's Secret. Basicamente, né, a Anja tava no backstage, eu dava de mamar e entrava na passarela. Se tirar um pouco o leite pra não sair na passarela. Mas ela tava comigo enquanto eu fazia o cabelo, assim. Tava ela no meu colinho, assim, 2 meses e meio, coisa mais amada. Tá, agora o nosso próximo plano é fazer o quê? Como você não quer, não está me deixando comer mais... Eu? Não vem colocar a culpa em mim, não. Ai, não, deixa eu mostrar o que eu ganhei hoje, porque... Eu não sei nem o que fazer com isso. Gente, olha a água da Victoria's Secret. Asa com... Ah, não, a água com asinhas. Olha isso, gente, coisa mais fofa. Bom, você sabe uma pra mim, uma pra você. Muito obrigado. Saúde. Cheers. Hoje muita água, hidratar bastante, né? Eu ganhei até um celular, gente. Um celular? Ganhei um celular. Pelo amor de Deus, não é o 10, não. Olha isso. Parece ser bem legal. E tem meu nome, tá escrito Victoria's Secret Fashion Show 2017 e tá escrito Alessandra. E olha esse aqui, que amor. O dia que eu cheguei... O dia que você chegou tinha mais docinho. Tinha um monte, que eu vi. Ontem eu comi um, ontem à noite eu comi um de chocolate, mas a minha filha comeu vários macarons. O Milan comeu macaron, você eu acho que comeu esse... Não, comi não, que eu sou de dieta. Você comeu o sutiã, não, você comeu a calcinha, né, amor? Não. Ó, o sutiã tá aqui, cadê a calcinha? Aqui é meu quarto. Deixa eu, vamos abrir a janela, vai, vamos acordar. Vamos acordar, são meu povo. 6 da manhã, louca, não. E nós vamos agora se preparar para nossa, Matheus, jura que você tá me filmando assim com essa cara? Amor, ui. Real life, real life. Ui. Olha o relógio, gente. Esse é o Aquaterra Seamaster. Olha isso, gente, de diamantes e tem essa madrepérola no meio. Não é lindo? Uau. Tá, nós vamos fazer o que agora? Malhar? Agora nós vamos malhar, sim. O plano agora é ir malhar e eu acho que eu vou correr ali embaixo, porque olha que legal, tem uma pista de corrida. Na verdade, eu nunca corri, mas como eu sei que você gosta de correr, Matheus, você vai me acompanhar, né? Então, eu acho que vai ser bem legal. A gente ir ali, corre uns 4 quilômetros, mais ou menos, que é a única coisa que eu consigo. E depois eu vou pra academia fazer uns exercícios pro bumbum e pro estômago, né? Pra barriga aqui, pro já abdômen. Já está maravilhoso. Tá, mas me fala uma coisa, esse treinamento que você vai fazer hoje é porque o desfile é amanhã ou você já tá fazendo há meses? Não, eu já tô fazendo faz uns 4 meses, só que agora eu tô intensificando. Normalmente eu faço 1 hora. Tipo, normalmente eu não corro, mas hoje eu vou correr e fazer os exercícios por 1 hora. Então a gente vai correr por 30 minutos e depois fazer exercício por 1 hora. Você fica nervosa de colocar lingerie amanhã? Claro, né? Tá louco? Mas qual que é o nervosismo? Ah, o nervosismo é tá com tudo no com 36 aninhos, amor. Porque quando você tem 20 é uma coisa, né? Quando você tem 36 é diferente. Tá, e eu mais lembro quando. Que nunca. Ah, obrigada. Eu te amo. Por isso você é meu melhor amigo. Olha só quem tá aqui. Oi, gente, do outro lado do mundo. Você já foi no desfile da Victoria's Secret antes? Uma vez. Quando? Você foi no do Balmain em Paris, não era Victoria's Secret? Não, eu fui quando eu era pequena. Quantos anos você tá, Anja? 9. 9? Você quer fazer o quê quando você for grande? Atriz e cantora. Atriz e cantora? Atriz do quê? De filme de comédia? Tudo. Bom, gente, eu tô aqui esperando com essas minhas botas maravilhosas, que é do segmento da Balmain. E quem tá aqui comigo? Laís tá aqui me mostrando a comidinha que ela tá comendo no backstage. Tô com fome. Eu não sei se eu vou comer isso ainda. Olha a galera aqui, aqui tá o backstage. E eu tô esperando aqui porque eu tô no primeiro segmento, e tô no último. Então eu tenho um chá de cadeira aqui, in between. Thank you.
Estamos aqui em Xangai, na inauguração da loja da Balmain. E a rainha da Victoria's Secret do nosso coração, Alessandra. O que você mais gostou do desfile ontem? Ah, eu adorei que a gente tá aqui na China. E também foi meu 17º desfile. E foi a última vez que eu entrei na passarela pela Victoria's Secret. Eu acho que foi super especial por estar aqui em Shanghai, por ter sido o maior desfile que a Victoria's Secret já fez. E foi minha despedida. Eu achei que foi lindo. Eu tava super emocionada. O Ed, que é o diretor da Victoria's Secret, fez um discurso super emocionante. Assim, tava todo Você feliz. Fez um discurso maravilhoso. É, eu não. Eu só agradeci por tudo, né? Eu agradeci ele, mas assim, foi lindo porque eu vi as meninas, assim, olhei no olho de cada uma delas, estava todo mundo com lágrimas nos olhos, e eu amo elas. Então, assim, a Candace, a Adriana tá do meu lado, me abraçando, a Laís, a Lili, todas as meninas que trabalham há muito tempo, são minhas irmãs Angels. Então, foi muito lindo, assim, eu não estava esperando por ser tão emocionante. Claro que eu tenho paixão, eu tenho um amor, assim, um carinho pela marca, porque é a primeira marca que me agregou, que me abraçou. E assim, trabalhei com eles por 18 anos, amo. Amor, a gente vai te vender muito mais de speed special por aí e em filmes, porque agora tem alguém hollywoodiana. Olha só no quarto da Alessandra o que, que a gente tá preparando pra ela. Uma surpresa por causa de ser o 17º desfile dela. E o último, como ela falou. Então a gente tá fazendo uma festa surpresa pra ela. Tá todo mundo aqui, ó. A Aline, a irmã dela, a mãe, o pai, a Cássia. Quando ela chegar, ela vai ter essa surpresa. Cadê o bolo? Quieta, Alessandra, tá chegando! Wait, nessa data querida, I don't know. Forever on vacation. 17 anos! Real vacation! Real vacation, amiga!